brasileiro Danilo Cavalcante, condenado à prisão perpétua nos Estados Unidos por matar a ex-namorada a facadas, foi capturado após 14 dias de fuga. A polícia da Pensilvânia realizou uma mega operação com 500 policiais, incluindo o FBI, para localizá-lo. Cavalcante havia escapado da prisão escalando paredes. Ele foi encontrado debaixo de uma pilha de madeira dentro do perímetro de buscas com a ajuda de câmeras térmicas e cães farejadores. O brasileiro não apresentava ferimentos graves, e nenhum tiro foi disparado durante a captura. Cavalcante estava foragido desde 31 de agosto e conseguiu percorrer 38 quilômetros, roubar uma van e uma arma, e trocar tiros com um morador durante sua fuga. O cerco foi montado na região de South Coventry, na Pensilvânia, e a polícia considerava o brasileiro desesperado e perigoso, pois estava armado. A operação de busca foi criticada pela demora em encontrar o fugitivo, mas as autoridades alegaram que a tática era cercá-lo e estressá-lo até que ele fosse capturado. Agora, a justiça decidirá se a fuga resultará em uma pena adicional para Cavalcante.